Sim, a recomendação é isolamento total. Mas calma, quem disse que precisa estar perto para se sentir mais próximo? O que realmente nos mantém próximos é a capacidade que temos de manter uma comunicação constante. Nosso trabalho é ajudar a sua empresa a estar mais próximo dos seus clientes e colaboradores. E nesse período de afastamento físico, vídeos com bancos de imagem e animações são uma excelente alternativa e podem se encaixar nos mais diferentes tipos de projeto. Temos a experiência e as ferramentas certas para fazer isso. E o melhor, sem precisar sair de casa. Fale com a gente. Manacá Filmes, sua empresa sempre próxima em todos os momentos.